Esse é o programa Itapuã em Debate desta noite, recebendo no seu cenário principal o atleta Lavardinha, Luiz Sérgio Lavarda. Lavardinha, você teve o ingresso, né, no futsal. Nunca teve a oportunidade de entrar no futebol de campo, uma vez que na década de 80 o Pato também estava, né, naquele ágio. Eu sei que o seu Dolival Lavarda teve a sua contribuição também no futebol, mas Lavardinha experimentou, tentou, não deu certo, foi só com o futsal mesmo? Na verdade, surgiram algumas oportunidades na época. Meu pai, em Palmas, acabou conhecendo o Carlos Miguel Aydar, que na época era do São Paulo, trabalhava com o Guarani, né? Pintou essa oportunidade de ter ido para lá fazer teste nas escolas, mas era uma época diferente, né? Uma época que estava começando a conhecer, sair à noite, meninada, né? Já tinha uma vida esportiva aqui até assim, de sucesso, e nunca me motivei, porque realmente nunca joguei campo, né? Mas a oportunidade surgiu realmente depois com o Maurício Cardoso, para ter ido para o Coritiba, algumas épocas também apareceu essa oportunidade. Mas realmente a minha praia sempre foi o futsal e acabei ficando por aqui. Você está lembrado que você disputou jogos abertos do Paraná, quando foi em Pato Branco, você jogou futebol de campo. Eu era o preparador físico, o Clóvis Cantu, o treinador. Nós tivemos uma disputa, uma briga com o futsal à época para que ele fosse jogar campo. Os jogos de 1989? 89, o Lavardinha... Na verdade, essa foi uma briga porque, na época, nós estávamos bem, né? Tanto Carlos Macari, Marcelo Barpi, eu, nós já fazíamos parte da equipe do Grêmio, estávamos super bem, mas o Vilmo Batagli, né, como técnico do salão, optou por escolher uma equipe mais experiente na época, né, e acabou nos deixando de fora da lista do futsal. Inclusive, o Marcelo Barpi, um dos grandes goleiros do futsal, né? Acho que ele, Dilu, Jerry, né? Acho que foram os goleiros realmente que talvez não tenham tido as oportunidades ou não tenham o momento certo não apareceu para eles, que com certeza eram os três goleiros para estar em qualquer equipe do Brasil até hoje em dia. Você, a partir do momento do profissionalismo, você foi um dos atletas e continua sendo até hoje o mais caçado dentro das quadras. Como é que é essa convivência, contusão, né, escapar da falta, enfim, essa habilidade que você tem, mas muitas vezes você não conseguiu escapar dela e até de ficar fora de jogos importantes. Na verdade, eu acho que as três principais lesões minhas até não foram por jogadas violentas, né? A primeira, que foi uma fratura em 95 na GM, na semifinal do Campeonato Paulista, foi uma infelicidade que a quadra estava molhada, fui chutar uma bola de virada, acabei escorregando no piso molhado, torcendo o tornozelo e tive a fratura, né? Aí em 98, fui cortar uma bola num jogo contra a Cascavel, até era a minha despedida, que eu estava indo para a Espanha jogar no Interview, né? Correto. Seria o meu último jogo aqui. E no lance bobo acabei trombando com o Sandro de Cascavel e rompendo os ligamentos do joelho. Aí depois disso, acho que séria mesmo a lesão, foi nem uma lesão, né? Uma inflamação no pubis, decorrente aí até de uns problemas aí de jogar demais e machucado, jogando um pouquinho, vamos que dá, faz mais um amistoso, joga o excesso de jogos e o tempo de jogo, acabou ocasionando uma lesão no pubis, que me tirou das quadras por 4 meses. Mas acho que a minha carreira foi lesão muscular, praticamente não tive nenhuma, né? Então foi uma carreira muito tranquila. Infelizmente mas é ossos do ofício, né? A lesão faz parte e estou aí até hoje, claro que sempre com uma dorzinha a mais aqui e ali, né? Também faz parte por causa da idade. Mas acho que a vontade que eu tenho de jogar, o amor que eu tenho pelo futsal, passo por cima de tudo isso aí com tranquilidade. E dentre essas equipes aí que você jogou, Lavarda, qual foi a melhor equipe que você realmente arrebentou, que foi assim o melhor elenco também, dentre todas essas? Desde a Sadia, GM. Acho que de elenco assim seria uma injustiça eu falar, porque as equipes que eu joguei, felizmente também fui um cara privilegiado, foi uma equipe sempre de ponta, joguei com Vander, joguei com Douglas, joguei com Morruga, joguei com Jorginho, Choco, Ortiz. Então não tenho de quem reclamar, Manuel, Fininho, Serginho, Bagé. Vou citar aqui dois grandes jogadores aqui que o pessoal não cita, mas são, para mim, dois jogadores acima da média, que é o Serrão e o Leonardo. Realmente. O Léo, camisa 7 aqui do Pato, né? Paulo Lodo também é um goleiro que... É que às vezes a gente não sabe a história dos atletas, né? Mas são todos jogadores de ponta no Brasil, né? É, então, às vezes a gente acaba esquecendo um pouquinho, é só Pato, mas todo mundo tem uma história muito rica.
uma história de campeonatos brasileiros, campeão brasileiro, como é o caso do Lodo, do Léo, do Serrão, então não pode nunca deixar de fora. Um cara que eu acho que eu devo muito a ele é o Vilcinho, que apesar de ser um cara sempre... foi um cara que realmente me deixou... Seria uma injustiça não falar do Vilcinho. Acho que muitos gols que eu fiz, ele falou assim, faz que é teu. E é um jogador que eu tenho muito carinho até hoje. Foi um jogador muito polêmico pela pavio curto, pelo pavio curto, mas como jogador, um cracaço. Talvez o maior craque Pato Branco já teve, junto com o Paraguai e com o Dilu. Mas nós estamos aí, acho que todos eles foram muito importantes na minha carreira. E equipe por equipe, eu acho que as melhores são as vencedoras, né? E como eu ganhei praticamente título em todas, então não tem como escolher uma. E tá aqui talvez tenha sido a grande decepção. Nós éramos em 8 da seleção brasileira e a equipe não emplacou, não conseguiu chegar em lugar nenhum. E na metade do ano realmente acabaram desfazendo a equipe e ficando só com o pessoal da casa. Então acho que foi mais um problema de ego. Acho que tinha muito cacique para pouco índio na época, né? Muito problema de ego, de jogador preocupado com o salário do outro, se o outro aparecia mais na mídia ou não. Mas foi uma equipe realmente sensacional, que nós éramos em 8 atletas da seleção brasileira. Era uma seleção brasileira que não deu certo. Eu gostaria de retomar um pouquinho aquilo que o Cavaleiro falava no bloco anterior, quando ele se referia à questão de liderança do Lavardinha. Eu particularmente vejo que isso, os telespectadores, é importante que saibam também, isso está muito relacionado ao profissionalismo do Luiz Sérgio Lavarda. Eu tive a oportunidade de acompanhar muitos atletas, muitas equipes, e o que esse rapaz se dedica e o que ele é profissional até hoje, né? Por tudo que ele conquistou, nós vimos no currículo dele, por tudo que ele já fez, e mesmo assim ele mantém esse profissionalismo, ele tem uma dedicação muito grande. Para ele, se ele está nos treinamentos, ele está lá para treinar, é para trabalhar. Então isso tem a ver, Cavaleiro, com relação com a questão da liderança que ele exerce no grupo e que ele sempre exerceu. E também é evidente que esse profissionalismo dele também tem muito a ver com essa questão de se cuidar como atleta, como profissional, o que facilitou muito essa questão das contusões que ele mesmo comentava anteriormente. Alguns lances ocasionais e infelicidades, mas por ter esse profissionalismo, esse cuidado, ele teve essa carreira prolongada, vamos dizer assim, até hoje aí, com condições de jogar muito mais tempo, porque é um atleta, é uma pessoa que se cuida. E nesse sentido, Lavarda, eu gostaria até de colocar isso para você, uma forma também de um pedido até, porque... Por tudo que você conquistou e pelo que você é, você tem muito mais a repassar para os seus colegas de equipe e também para as crianças, as quais você tem uma relação muito grande por ser o diretor de esportes do nosso município. Isso é fundamental que você leve essa tua vivência e esse teu perfil também para eles. Obrigado pelas palavras, né, Eliseu? Mas eu acho que... Eu acredito que o líder... Ele aparece pelo exemplo. Então não adianta a gente falar e não dar o exemplo. Eu prefiro dar o exemplo. Se eu tiver que treinar mais que os outros para dar o exemplo, eu vou treinar. Então, porque eu estou sempre preocupado, eu acho que o bom quando se vence é que todo mundo vence, né? Então a gente tem que fazer tudo para vencer. Às vezes a gente entra em alguma polêmica porque a gente exigir mais das pessoas que nos lideram para que elas nos dêem mais condições, para que a gente se prepare melhor para a competição. A gente fala, mas a equipe é boa, mas com queremos isso... Mais. Com isso, né? Nós podemos ganhar, nós queremos estar preparados para ganhar, não para talvez ganhar. Então, talvez, às vezes, a gente passa um pouquinho até da condição de atleta, querendo interferir no trabalho, com algumas dar opiniões, colegas surgiram, dar opiniões, até com diretores, né? Sim. Façam isso, não façam aquilo. Sim. Pela vivência que a gente teve nas quadras, pela vivência que você teve no alto nível, pela vivência nas equipes de ponta. Então, a gente quer trazer isso... para a nossa equipe, porque a nossa equipe foi praticamente nós que fizemos parte da história dela, né, Eliseu? Então a gente não quer que fuja disso, a gente quer daqui para melhor. E às vezes acho que a gente polemiza algumas coisas por você sempre querer o melhor da equipe, não o pior, sempre o melhor. Mas acho que isso faz parte, a gente tem que aceitar também opiniões contrárias, né, às nossas ideias. Mas acho que o importante é sempre procurar trazer para nós o que há de melhor no mercado. Exato. Lavarda, uma equipe formada, uma equipe que está pronta, que está disputando campeonato, já não pela primeira vez, pela segunda, pela terceira, já conquistou títulos,
O torcedor muitas vezes se pergunta, e até para nós da imprensa muitas vezes chega esse questionamento. Não, porque naquele clube X ou naquele clube Y existe uma panela. Essa questão de panela dentro, você que passou diversas equipes, existe ou é uma lenda? Não, acho que existe a permanência de vários jogadores por vários anos em Pato Branco, que é uma coisa que não acontece mais em vários clubes. Você pega o Cascavel tem uma base há 3, 4 anos. O Moarama, 3, 4 anos. Pato Branco, 3, 4 anos. Então, realmente, as coisas facilitam para nós, porque nós temos uma base forte. Certo. Né? E a questão de jogar ou não, quem decide é o atleta e o treinador. O atleta fazendo a parte dele na quadra. Lógico. Acho que ninguém vai jogar no lugar do outro que não esteja melhor. Né? E a questão, o treinador é que escala a equipe, que acha que o que é melhor para ele. Então, acho que muita coisa se fala, ou se falou, ou vai se falar ainda. Acho que quem fala demais é porque está fazendo menos, né? Então, hoje em dia, nós temos uma equipe mesclada de um potencial muito grande. Né? A gente não questiona aqui quem deve sair jogando, quem é melhor ou pior. Acho que também não vale a pena entrar nesse nível de discussão, porque aí você vai trazer para a discussão, mas esse é o currículo desse com esse, o que ganhou esse, o que não ganhou aquele. Então, acho que a gente não podemos pensar dessa maneira. Acho que nós temos que pensar que nós temos uma equipe hoje que mescla a experiência com a juventude e os dois se completam. O que a gente perde na parte física, os mais velhos, a gente ganha na experiência. E o que os meninos ganham na força, na vitalidade, eles perdem para nós na experiência. Então, isso que nossa equipe hoje tem de mais forte. Essa troca constante dentro da quadra e fora do experiente com o mais jovem. Então, o que falta para nós, eles nos completam. E o que falta para eles, a gente procura completá-los. Então, ou seja, a experiência com a juventude. Com a juventude. Então, tem horas que a força e a vitalidade resolvem e tem horas que quem resolve é a experiência. E nós, felizmente, temos os dois lados muito bons, muito técnicos e, com certeza, a força da nossa equipe está nessa mescla. O professor sabe disso, da dificuldade, muitas vezes, que diretorias, enfim, treinadores têm quando estão da formação de uma equipe para um novo campeonato. E sempre, normalmente, a imprensa esportiva bate na questão da base, de você trabalhar uma base, buscar essas crianças, mantê-los durante o campeonato, não jogando, obviamente, como titulares, para que a renovação aconteça sucessivamente e com tranquilidade. Você é totalmente favorável a isso? Sou favorável, só que eu acredito que o trabalho de base tem que ser repensado em Pato Branco. Eu acho que oportunidade não é levar o atleta, deixar lá no banco, não dar oportunidade para treinar e para jogar. Eu acho que tem que ser leal tanto com o atleta quanto para a equipe. Tem condições? Vai ter um futuro no futsal? Realmente está dentro do que se espera do atleta? Ótimo, vai ficar, vai treinar. Agora, o que eu não gosto é de encher o Atlético de um monte de meninos que não tem condição, né? Fico enganando os meninos que eles não vão ter um tempo hábil para jogar. Então, acho que tudo tem que ser dentro da sua idade. Acho que tem que ter o infantil, tem que ter o infanto, tem que ter o juvenil. Nas respectivas categorias, jogar, fazer com que isso aconteça lá. Não levar direto para a equipe principal e para fazer volume, o número como o Lavar. A gente dá exemplo, na verdade, o Thales e o Gadeia e o Juninho. São meninos de 18 anos, realmente, que têm um potencial muito grande, uma experiência já adquirida muito grande, porque vieram das categorias medalhas, não queimaram nenhuma etapa. É diferente de pegar um menino que não jogou nunca um alto nível e colocar, você vai ser atleta. Até porque, né, Lavar? Na verdade, então, você acaba enganando o clube e o atleta, porque no profissional não temos esse tempo esperar. Profissional é resultado. Resultado exige do atleta 100%. Então, às vezes, a preocupação do treinador é lançar alguém que não está tão... não esteja preparado e queimar o menino realmente que não vale a pena. O Atlético hoje trabalha com esse número de base? Esse ano voltou forte o Sub-17, ficamos campeão paranaense Sub-20. Certo. Mas é claro, não podemos deixar de... bem claro que eu acho que o Sub-20 ficou muito em função do Gadeia, do Thales, do Juninho. Não desmerecendo os demais, exato, mas realmente eles fizeram uma diferença muito grande nas finais. Até porque as outras... Só que é bom, porque a gente vê que precisa elevar o nível dos nossos outros atletas. Então não adianta a gente ser campeão e se enganar que está resolvido, foi um campeão. Não, o campeão foi ótimo, foi para nós trazer a moçada a praticar o esporte. E até dentro disso, por exemplo, do profissional, porque Pato Branco é uma cidade de tradição, como o Matheus Eliseu falou há poucos instantes, e cobra muito, né, dos atletas, aqui os jogadores do Pato realmente eles têm que entrar e têm que decidir. Tanto é que nós tivemos um jogo agora dentro do campeonato contra o Toledo, depois veio toda aquela cobrança.
E depois veio o Cascavel, teve uma disposição diferente, jogou bem, venceu e vem vencendo, inclusive é uma das invictas. Agora o clássico contra o Beltrão também, então exige muito dos atletas um profissional de alto nível, como é também em grandes centros, né, Lavardo? Com certeza. Quando a gente fala em queimar etapas, às vezes o atleta mais novo ele não está preparado para a pressão psicológica que é jogar no profissional. Uhum. Às vezes tu entrar no ginásio lotado, a cobrança grande. Como o Beltrão. Não joga bem, não tem o desempenho esperado. Realmente ele sente muito. Até hoje nós temos atleta que tu chega antes de um jogo, tu vai pegar no peito dele, o coração tá explodindo. Que realmente fica nervoso, sente e ainda não está preparado para tal cobrança. Se essa preparação que você fala, hoje existe aqui em Pato Branco para esses atletas? Eu acho que esse ano nós começamos um trabalho bem direcionado. Né? Desde o começo do ano o professor Joel está treinando o Infanto, treinou o Sub-17, o Sub-20 foi treinado. É claro que nós tínhamos esse diferencial, que ainda bem que estava do nosso lado, né? Claro. É incipiente ainda, né? Muito, muito fraco. Eu também entendo que Pato Branco ainda precisa desenvolver mais esse trabalho na base. É fundamental, e não só o futsal, o futebol também. Com certeza. Só um exemplo, Eliseu. Em 90 ficamos campeões paranaense com 10 jogadores, 12 de Pato Branco. Pato Branco. Hoje, na equipe profissional de Pato Branco, quantos que jogam realmente, que são considerados assim, os que entram no jogo são de Pato Branco? Muito pouco. Então, quer dizer, alguma coisa se perdeu nesse trajeto. E é aí que nós temos que tentar resgatar. Por que Pato Branco, uma cidade tão rica em atletas, que você vai nos polos, quanta gente boa aí, com potencial para estourar, não está chegando no adulto? Porque no meio desse caminho aí, acho que a preparação está muito falha. Temos valores, né? O Luiz Sérgio sabe disso, nós temos muitos valores em Pato Branco, tem todas as condições, eu diria assim, com relação ao material humano. Correto. Agora, tem que se fazer um trabalho diferenciado na base, isso falta para Pato Branco. Eu acho que falta um investimento exatamente nessa questão. Se você ultrapassar essas barreiras, você acaba perdendo o atleta de potencial que... Como você diz, o material humano. A gente não pode se enganar que alto nível é outra coisa, profissionalismo é outra coisa. É. Então, o atleta do bairro, da escolinha, para ele chegar no profissional, então é um trajeto muito longo. Várias então, muitas vezes ele é questionado. Mas lá no bairro tem um cara que joga pra caramba. Muitos casos já foram lá, chegou no treino e fala, mas esse é o cara? É. Quer dizer que é muito diferente. Não que ele não tinha qualidade, mas realmente está muito longe. Né? Muito longe para se jogar profissionalmente. Uma distância aí que está faltando ser aprimorada. Né? Quando você toca, e hoje você faz o gerenciamento desse processo. Quando você toca na questão de não queimar fases, entende? E que tem um custo financeiro elevado, e aí o professor Eliseu, que também administra um processo financeiro de altíssimo valor, e nós sentimos isso, que não é fácil os investimentos, o que, que o Lavarda profissional, diretor de esportes, pensa nesse sentido de fazer com que a sociedade patobranquense venha investir nisso? Porque sem recurso você não vai fazer isso. Se você tem base, tem escolinhas e tal, você está pensando como um diretor, você vai até onde os investimentos públicos que o município de Pato Branco vai te aportar para você fazer isso? Tá? Qual é a tua preocupação de não queimar essas fases e fazer com que as pessoas que têm essa capacidade de investimento invistam nesse processo? Como é que você vê esse processo e o que, que você planeja para isso, haja visto que você está com o processo na mão? Bom, eu primeiramente, né, eu faço parte desse processo há mais de 20 anos, né? Eu há muito sou atleta em Pato Branco, então passei por várias gestões, passei por vários diretores de esporte, passei por várias modalidades. E a gente sabe. Acompanhou tudo. Então, eu fiz parte do processo, então eu tenho conhecimento, né? E não queimou fase nenhuma. Não, com certeza. Mas eu acho que o importante é o seguinte: a gente, nesse decorrer de todos esses anos, a gente acabou focalizando algumas coisas e esquecendo outras. A gente acabou separando o esporte e rendimento do esporte comunitário das escolinhas. Então, acho que todos andam juntos, né? Só esporte e rendimento resolve? Não, porque 99,9% da população vai ficar sem atendimento. Aí você acaba elitizando demais, porque o esporte e rendimento elitiza. Ele exclui, porque ele só quer os melhores, os que se destacam. Então, a gente tem que ter muita preocupação hoje no quê? Hoje nós não temos atleta em quase nenhuma modalidade adulta, por quê? Porque se deixou de lado a base. Então hoje tem dificuldade para montar a equipe adulta de handebol, tem dificuldade para montar uma equipe de basquete, de vôlei, de futsal. Então a gente se perdeu muito no caminho, porque acho que algumas etapas foram se perdendo. Então era mais fácil trazer um atleta de fora? Com certeza, o atleta vem pronto, dá menos trabalho, tu participa, só que são resultados enganosos.
Você chegar em sexto, quinto, décimo nos jogos abertos, não pode ser um parâmetro para o esporte da cidade. Porque são resultados assim, muito subjetivos. Você traz uma equipe pronta, traz quatro, cinco modalidades individuais, faz uma pontuação altíssima e tu ficou, olha, na minha gestão o Pato Branco ficou em décimo, décimo nos jogos, quinto. Quinto. Mas o esporte é para a cidade, para a comunidade, o que você fez? Não, isso não lembrei. Então acho que tem que pensar tudo ao mesmo tempo. Então tem que ter o esporte comunitário, tem que ter o rendimento. E eu acredito assim, eu penso pelo menos que acho que a coisa funcionaria melhor assim. Até os projetos que a gente vem desenvolvendo, quem sabe para frente poder administrar uma política do município, é que até jogos da juventude, 16, 17 anos, acho que o município tem que investir pesado, porque é o jovem, é a criança, né? É IDH, né? É. Isso aí. É em desenvolvimento humano, mas aí assim... Aí tu chega na época do treinamento. Quem pode treinar hoje? Quem quer treinar? Porque hoje, 16, 17 anos, todo mundo já está no mercado de trabalho. Já está trabalhando, não tem quem tempo. Que vai ser atleta? Não sei. Hoje tem problema de modalidades que é assim, a pessoa vai treinar quando dá ou quando quer. Então, onera muito no município se botar disponibilizar um profissional para ir dar um treinamento para quando as pessoas querem treinar. Eu acho que não funciona assim. Então, acho que a gente tem que investir na base forte. Com certeza vai aparecer mais atleta, vai aparecer mais gente. E aí começa a ajudar as equipes de cima. E acho que hoje todos os municípios, os grandes centros que têm feito. Adulto, quer campeonato, disputar campeonatos oficiais, campeonatos estaduais, são parcerias com associações, são parcerias com equipes prontas, são convênios. Eu acho que a gente não pode fugir disso. Eu acho que quando você entra no profissional, você tem que deixar a vida pública de lado. Então, profissional tem que ser separado da vida pública. Mas eu te conhecendo, da forma como eu te conheço, entendeu? E você não entra para perder nesses projetos. Eu tenho certeza que quando você aceitou esse desafio na tua vida, de dirigir esse processo, entendeu? Você impôs alguma situação. Não impôs, você colocou a tua vontade como esse processo se desse. E o fato de você estar explanando para nós que tem que ser investido na base, até onde você está tendo a reciprocidade do governo municipal para desenvolver esse trabalho? Porque eu te conheço, você vai se preocupar com isso. Você não colocou teu nome à disposição para que amanhã depois ele caia no esquecimento. Entendeu? Você, o que faz, e o que fez, se propôs a fazer, sempre fez muito bem. Entendeu? Aonde que o Lavarda está se segurando? Então, onde que você está buscando esses recursos, tanto financeiros quanto técnicos, para que isso se torne realidade? O município hoje nos oferta uma possibilidade muito boa de desenvolver um trabalho excelente. É claro que a principal preocupação minha hoje, como diretor do Centro Esportivo, é planejar o futuro de Pato Branco. E não vai ser o Lavarda que vai planejar. O Lavarda está desenvolvendo um projeto que vai reunir academias, vai reunir as faculdades, vai reunir o poder público, o poder privado, para a gente sentar e traçar um plano para o município. Eu acho que para o esporte e saúde, a gente tem que sentar todos juntos. Então, claro que todo mundo tem coisa boa, todo mundo tem coisa que não serve. Mas acho que eu, Lavarda, sozinho, não vou fazer a diferença. Acho que eu vou poder ajudar muito conseguindo trazer todas as pessoas capacitadas, que há muitas em Pato Branco, muita gente boa, com muita ideia, com muita vontade de trabalhar, para a gente pensar o esporte da maneira correta. Hoje nós estamos desenvolvendo um projeto piloto dentro do município, que é de avaliação física nas escolinhas municipais. É um projeto piloto por quê? Porque ele nos dá resultados fidedignos do que está acontecendo na escola, na escolinha, na nutrição das crianças. Então, alguns resultados você nos leva a crer já, a princípio, que nós, como educadores, estamos negligenciando algumas áreas, a alimentação de algumas regiões da cidade não está adequada, e tudo por quê? Porque a gente está avaliado, a gente tem feito um trabalho de avaliação nas crianças. Nós estamos com sérios problemas de crianças de encurtamento muscular, problemas de desvios posturais, obesidade. Então, a gente está colhendo dados para apresentar um projeto que o município tem que se preocupar em ver esse lado. Então, o esporte não é simplesmente largar uma bola, vamos lá bater, perfeito, põe um professor lá para dizer que está trabalhando. Não, esse é o problema. O professor tem que ir lá, a educação tem que ser esporte, saúde, meio ambiente. Então, é muita coisa junta que o esporte não pode andar separado mais. Então, as pessoas que acham que o esporte é só largar uma bola, então acho que essas não pensam no esporte, elas estão pensando em outra coisa. O esporte é saúde e qualidade de vida. E é isso que nós estamos tentando levar ao município. Dentro das categorias de base, treinamento, tudo, é unir o esporte com a saúde e a qualidade de vida. Para isso, precisa o quê? Precisa o profissional ser qualificado, tá ciente da importância que ele tem no desenvolvimento das crianças. E isso não vai ser uma gestão ou outra que vai resolver esse problema, gente.
Isso aí é um problema para 5, 10, 15 anos. A longo prazo. Mas nós temos que dar o primeiro passo, né? Certo. É claro que tudo na vida pública é mais difícil do que na privada, né? Você que trabalha numa instituição privada, você sabe que as coisas aqui andam às vezes mais fácil porque não tem tanto o lado burocrático. Mas faz parte, a gente sabia que ia acontecer isso, só que a minha preocupação realmente é montar um projeto, apresentar um projeto para a sociedade, realmente que a gente possa, de 5 a 10 anos, não preciso nem eu estar aqui, nem ninguém de nós estarmos aqui, né? Mas a sociedade, Pato Branco, tem algo para falar assim, ó, alguém um dia começou. Nós estamos aqui porque alguém começou. Então, acho que essa questão de ego, de quem vai ser, o que não é importante. O importante é estar o primeiro passo no sentido de realmente fazer a diferença. Pato Branco aparece muito no Brasil por tantas coisas boas e pessoas boas nós temos aqui. Então, acho que o esporte foi um pouquinho esquecido nesses anos todos, ou se pensou talvez esporte de maneira diferente, né? Não vamos dizer, acusar ninguém aqui de ter feito, não feito, porque não cabe a nós decidir isso, né? Isso. Mas na minha visão, acho que há muito tempo a gente perdeu a carruagem aí da evolução dentro do esporte. Acho que muita coisa tem sido boa no Brasil inteiro e no mundo, que pode ser copiado, pode ser transformado, mas é o primeiro passo. A gente está procurando agora, esse final de ano aí, massificar bastante. Eu estou querendo abrir vários polos em vários locais de diversas modalidades, porque hoje futsal é muito fácil fazer em Pato Branco. Futsal, você abre qualquer escolinha, tem futsal. Futebol, qualquer lugar tem futebol. Tem Alexandre Pato aí toda hora, na mídia, todo mundo quer ser um novo Alexandre Pato. Mas onde está o atletismo? Onde está o vôlei? Onde está o basquete? Onde preciso recuperar o que foi perdido nesses tempos. É o que pensa o nosso convidado especial do Itapu em Debate desta noite, Luiz Sérgio Lavardo, Lavardinha, um dos grandes nomes do futsal regional, estadual e, por que não dizer, nacional. Daqui a pouco a gente volta para o último bloco do Itapu em Debate desta noite. Não saia daí, porque é rapidinho a gente volta.